Olá pessoal! A Apple anunciou seu novo recurso para abuso sexual infantil e proteção de crianças. Neste recurso, a Apple construirá um sistema para a triagem de fotos nos Estados Unidos. Com esse sistema, a Apple selecionará as fotos nos dispositivos dos usuários antes que eles as armazenem no armazenamento e Cloud. A Apple deu esse passo com seu programa de proteção expandida para crianças. A Apple selecionará as fotos dos usuários nos dispositivos dos usuários para encontrar material de abuso sexual infantil. São? Embora essa seja uma medida muito boa para proteger as crianças, essa decisão também afeta a privacidade dos usuários da Apple. Eduard Scholden também criticou essa etapa por causa das possíveis implicações para a privacidade do usuário. Então, comente, o que você achou dessa decisão da Apple?